E aí, Big Geeks? Hoje eu tô trazendo aqui mais um super lançamento para vocês. Esse aqui é da série, mal lançou e já chegou. Tô falando do Moto E7 Power, que foi lançado na mesma semana que chegou aqui no canal do Brasil Geeks. E vocês vão conhecer em primeira mão aqui esse smartphone que se destaca pela sua bateria, que tem 5.000 mAh. O Moto E7 Power é um smartphone de entrada, né? Algo característico da linha Moto E7, que já tem três aparelhos, né? Além do Moto E7 Power, temos o Moto E7 Plus e também o Moto E7 tradicional. Esse smartphone traz duas câmeras traseiras com sensor principal de 13 megapixels, câmera frontal com 2 megapixels, vem equipado com chipset Helio G25 e traz uma tela HD Plus de 6,5 polegadas. E nesse vídeo aqui vocês vão conhecer o conteúdo da caixa com direito a super unboxing raiz e também as primeiras impressões. Mas antes, não esqueça de deixar o seu like esperto aqui embaixo para ajudar o canal a continuar crescendo. E você que ainda não é inscrito, se inscreva, ative o sininho e torne-se Big Geek você também. Então tá aqui na caixa ainda, né? Então vamos, sem demora, já usar o estilete aqui para abrir a caixa, né? Nossa, e por pouco que eu não corto, porque eu achei que tava lá embaixo, né? A caixa do Moto E7 Power, ela tava aqui em cima, ó. Por pouco que o estilete não pega ela, mas escapou ileso. Então vamos aqui jogar a caixa lá fora, deixar o estilete aqui embaixo pra gente conhecer. Aliás, né, o estilete ainda vai precisar pra romper o lacre aqui, ó. Ele ainda está com lacre, então vamos cortá-lo aqui pra gente conhecer o conteúdo da caixa. Tá aqui, Moto E7 Power. Eu nem lembro qual é a cor que eu acabei pegando. Ah, é a cor azul metálica. Tá aqui, vamos abrir aqui. E já temos de cara o Moto E7 Power, destacando a tela de 6,5 polegadas e a dupla câmera traseira, né, com um dos sensores com o modo macro. E ele é bonito, né? O acabamento é simples, é feito em plástico, mas é bonito aqui, gostei do visual do Moto E7 Power. Vamos aqui ver o que mais temos na caixa. Olha só, temos aqui um carregador de 10 watts apenas. Vai sofrer, né, para carregar essa bateria de 5.000 mAh. Tá aqui, ó, 5 volts e 2 amperes e a saída USB aqui na parte de cima. Temos também o cabo USB numa ponta e USB tipo C na outra ponta. Aqui, um fone de ouvido. Vamos abrir aqui o plastiquinho pra gente olhar rapidinho. Tá aqui, ó, fone de ouvido auricular. E também, vamos ver o que mais temos. A ferramenta de remoção do SIM card. E também os panfletinhos aqui, manual de instruções, né? Informações de segurança. E por fim, mais nada na caixa. Não veio capinha, mas o Moto E7, até mesmo o Moto E7 Plus, que é um aparelho superior a esse aqui, também não veio com capinha, então até aí nenhuma novidade, né? Aqui o aparelho. Deixa eu tirar essa outra etiquetinha aqui atrás. Já vi uma coisa que eu não gostei, hein? Ele traz o alto-falante aqui na tampa traseira. Eu não gosto muito dessa posição. E vamos tirar também a película frontal. Pronto, tá aqui. E claro, né, vamos ligar aqui o Moto E7 Power. Ele se destaca por trazer uma bateria de 5.000 mAh e por isso ele é um pouquinho pesado, né? Ele tem 200 gramas, tá ali na média de outros aparelhos que trazem baterias maiores, né, como o próprio Moto E7 Plus, que também compartilha o mesmo peso. E ele tem 9,2 milímetros de espessura, né? Olha só, a moldura que abriga o conjunto de câmeras, ele fica aqui em um pequeno relevo, né, em relação à traseira. E olha só que curioso, temos aqui um botão dedicado para o assistente do Google, botão de volume, além do botão liga-desliga. E aqui no outro lado temos a bandeja, vamos ver qual que é o tipo. É uma bandeja dupla, olha só, suportando dois chips ou um chip e um cartão de memória. Aqui temos as duas câmeras traseiras, o sensor principal tem 13 megapixels e abertura de 2.0 e temos uma lente macro de 2 megapixels com abertura de 2.4. Logo abaixo temos aqui o flash de LED e na posição central temos os sensores digitais. O curioso é que o Moto E7 Power ele lembra visualmente, né, aparelhos da geração anterior da Motorola que utilizavam a moldura da câmera nesse formato vertical. Aqui no detalhe vocês podem ver a saída de áudio externo, né? Uma posição que eu não curto muito. E aqui na parte inferior temos a entrada USB tipo C e também o microfone utilizado para as ligações. Na parte de cima fica aqui a entrada para fone de ouvido. Aqui já estou na tela inicial, né? Eu pulei a configuração para poder mostrar quanto de armazenamento veio ocupado. E olhem como a quantidade de aplicativos pré-instalados é pequena, né? É uma lista que nem consegue ocupar a barra inteira aqui da gaveta de aplicativos, algo muito bom e importante, né? Já que o Moto E7 Power vem com apenas 32 GB de armazenamento. Aqui mostrando a tela inicial,
a gaveta de aplicativos, barra de notificações e também o menu de configurações. Pelo menos a princípio a interface está com uma boa velocidade. Deixa eu ver aqui a barra de widgets também. Bom, pelo menos a interface aqui está com uma resposta bem legal. Vamos aqui em configurações para a gente checar a quantidade de armazenamento em uso. Vamos lá, olha só. Temos aqui 11,95 GB utilizados para o sistema e para os aplicativos pré-instalados, um total de 37% do armazenamento total. Então temos aí mais ou menos 20 GB livres para você instalar outros aplicativos, né? Lembrando que ele traz entrada para cartão de memória, mas é compartilhada com o segundo chip. Você precisa optar qual deles deseja usar. A tela tem 6,5 polegadas, é uma tela LCD com painel IPS e resolução de 1600 por 720 pixels com a proporção de 20 por 9. E aqui para vocês terem uma ideia, mostrando a borda superior, onde fica inclusive a câmera frontal, né, nesse recorte em formato de gota. Ela tem apenas 5 megapixels e aqui mostrando a borda inferior, que já é um pouquinho maior, né, já tem um tamanho um pouco maior. O Moto E7 Power vem com a interface com poucas personalizações, né, da Motorola, que a gente já está acostumado. Deixa eu ver se ele tem gestos para câmera, não. E para lanterna? Para lanterna tem, ó. Você pode fazer esse gesto aqui para ativar ou desativar a lanterna, mas não é tão preciso, né? Vocês viram que eu tive um pouquinho de dificuldades aqui para poder utilizar. E ele não traz o menu Moto também, né? Olha só, as configurações são realmente bastante simples. Normalmente os gestos você vai ter que configurar aqui em sistema, né? Olha só, em sistema você acessa a opção de gestos, aí tem aqui a opção para usar digital para ver a barra de notificações, atalho para câmera, né? O atalho para câmera são os dois toques aqui no botão liga-desliga. E aqui até mostrando para vocês também a interface do aplicativo de câmera, né? Para vocês terem uma ideia. É uma interface diferente, não é a que a gente encontra normalmente em aparelhos da Motorola, né? E aqui você também pode habilitar a navegação por gestos, né? Normalmente ele vem com as três barras e aí você pode habilitar a navegação por gestos. Esse chip traz 8 núcleos da série A53 rodando até 2 GHz e GPU PowerVR G8320. O Moto E7 Power também vem com 2 GB de RAM e 32 GB de armazenamento. Não espere muito aqui em desempenho em jogos no Moto E7 Power. Isso porque a GPU que vem com Helio G25, a PowerVR G8320, tem um desempenho um pouquinho limitado. E outra coisa que acaba atrapalhando um pouquinho a performance são os 2 GB de memória RAM. Tudo bem que o principal limitador dessa performance vai ser mesmo a GPU, mas isso acaba piorando um pouquinho mais o conjunto, né? Então, o Moto E7 Power é um smartphone que pode ser indicado para quem quer desempenhar tarefas como acessar aplicativos, acessar as redes sociais, ver e-mail, mas não é um smartphone indicado para quem gosta de jogos justamente por causa da sua performance, que será um pouquinho limitada. Você vai rodar os games com nível de detalhes no mínimo e ainda assim com alguns engasgos no decorrer do jogo. Agora, a bateria de 5.000 mAh é destaque desse aparelho, né? Uma bateria enorme, capaz de aguentar até 2 dias com o Moto E7 Power longe da tomada. Mas para se chamar Moto E7 Power, apesar de 5.000 mAh ser uma capacidade excelente, temos aí o Moto E7 Plus, que não tem o nome Power e também traz a mesma bateria de 5.000 mAh. Então é uma capacidade excelente, mas já temos um representante até melhor do que o Moto E7 Power em desempenho e trazendo a mesma capacidade de bateria. Mas em todo caso, é uma bateria que pode aguentar até 2 dias longe da tomada com muita tranquilidade. Quanto às câmeras, esse aqui é o aparelho mais simples da família Moto E7, né? Já que tanto o Moto E7 quanto o Moto E7 Power traz o sensor principal de 48 megapixels com abertura de 1.7. Mas aqui, já que tanto o Moto E7 quanto o Moto E7 Plus traz o sensor principal de 48 megapixels com abertura de 1.7. Mas aqui no Moto E7 Power temos um sensor principal com 13 megapixels e abertura de 2.0, uma lente bem mais simples e que não traz suporte ao modo noturno, por exemplo, né? Então você não vai ter esse recurso aqui no Moto E7 Power. Além disso, a interface aqui do aplicativo de câmera também não segue o padrão da Motorola, é um aplicativo um pouquinho diferente, com menos funções. Esse aparelho consegue filmar em até Full HD a 30 quadros por segundo, tanto com a câmera traseira quanto com a câmera frontal. E são dois sensores traseiros, né? O principal com 13 megapixels, mais uma lente macro de 2 megapixels com abertura de 2.4 e com foco fixo. Então, para poder conseguir tirar fotos com boa nitidez, o modo macro é utilizado para tirar fotos de objetos bem próximo a eles. Mas você precisa estar a uma distância específica para poder conseguir resultados nítidos. Um problema do foco fixo aqui do modo macro. Então, um conjunto de câmeras simples, né? Ele não traz também estabilização de imagem para as filmagens.
gravações só vão ficar boas em ambientes com bastante luz, em locais com pouca iluminação vão ficar deixando bastante a desejar. E também não temos aqui muitos modos de câmera, né? Basicamente temos o modo macro, o modo retrato. Temos aqui o modo manual, esse sim eu gostei bastante, já que ele tem vários controles, né? Dá para você ajustar o foco, abertura do obturador, o ISO, exposição, balanço de branco, então ele tem até bastante controles. Temos aqui também o modo vídeo e por fim o modo panorama. Infelizmente os outros modos que a gente vê em vários smartphones da Motorola também não está presente. Fala, Big, tudo bom com vocês? Aqui dando uma olhada no áudio, ele é alto, viu? Apesar de ser mono, o do alto-falante fica posicionado aqui na parte de trás, olha só. Aqui mostrando o display, né, de 6,5 polegadas com resolução HD Plus e um painel LCD IPS. Apesar da resolução HD Plus, temos aqui uma imagem com uma qualidade bem legal. Os sensores digitais aqui do Moto E7 Power fica na parte traseira e aqui mostrando para vocês o desbloqueio, que não é instantâneo, mas tem uma boa velocidade, né? Aqui mostrando mais uma vez. Infelizmente esse aparelho não conta com desbloqueio facial, ele tem apenas o desbloqueio por sensores digitais. E o Moto E7 Power está sendo lançado por R$ 1.099 aqui no mercado brasileiro. É um preço até bom, né, considerando aí o preço de lançamento dos smartphones, até que ele chegou com um valor bastante competitivo. Mas não há dúvidas de que o Moto E7 Power traz um hardware mais simples, né? E o pior, o Moto E7 Plus, que é um smartphone visivelmente mais poderoso, né, trazendo aí a mesma bateria de 5.000 mAh, né, que dá o nome de Moto E7 Power a esse aparelho, o Moto E7 Plus já traz também por padrão. Vem com o dobro de armazenamento, 64 GB, vem com o dobro de memória RAM, 4 GB, e ainda traz um chipset mais poderoso, o Snapdragon 460. E de quebra, ainda vem com uma câmera principal de 48 megapixels, com suporte ao modo noturno, recursos que o Moto E7 Power não traz, né? E tudo isso com o mesmo preço do Moto E7 Power, saindo aí na faixa dos R$ 1.100 e à vista até por uns R$ 990, R$ 999, você consegue encontrar o Moto E7 Plus. E o Moto E7 Power foi lançado por R$ 1.099 a prazo, ou R$ 989 à vista, é o preço mínimo que você consegue encontrá-lo. Então, quer dizer, temos aqui um aparelho que custa praticamente o mesmo preço do Moto E7 Plus, só que o Moto E7 Plus é um aparelho muito superior ao Moto E7 Power. A esperança para esse aparelho é que o seu preço caia, né? E que ele fique ali na faixa dos 800 e dos 700 reais. Nessa faixa de preço, aí sim, ele seria uma opção mais interessante, né? Já que teria um valor um pouco mais baixo e traria algumas características boas, como a bateria de 5.000 mAh, a câmera, apesar de ser mais simples, né, do que a do Moto E7 e Moto E7 Power, traz boas qualidades e ele também vem com uma tela muito boa, mas não é um smartphone indicado para games. Então, olha, nesse momento aqui, não vale a pena comprar o Moto E7 Power simplesmente porque existem muitas opções melhores, inclusive da própria Motorola, inclusive da própria linha Moto E7, né? Tanto o Moto E7 tradicional quanto o Moto E7 Plus, na minha opinião, são melhores aqui do que o lançamento, o Moto E7 Power. Mas eu vou fazer um vídeo dedicado só para poder explicar melhor para vocês as diferenças, para vocês entenderem melhor quais são as diferenças entre o Moto E7 Power, o Moto E7 e o Moto E7 Plus. Então, para vocês poderem acompanhar tudo isso, já sabe, né? Só se inscrever aqui no canal do Brasil Geeks, ativa o sininho para receber as notificações e torna-se um Big Geek você também. E não esquece de deixar o like no vídeo para o canal continuar crescendo. Grande abraço e a gente se vê no próximo vídeo. Fui!